para vocês aqui de casa, que tem para o meu celular e para a da minha noiva também, que é para ligação. Então, toda vez que alguém liga para os nossos celulares, a gente recebe uma notificação para Alexa, na Alexa. Então, aqui está tocando o meu celular. A gente coloca para depois de um tempo a Alexa falar, porque às vezes a gente atende, já viu que está o celular. Plínio, seu telefone está tocando. Então, a gente sabe, se a gente não estiver ouvindo, estiver no mudo, né? A gente descobre com a Alexa avisando a gente. A gente colocou 5 segundos de atraso, para se o celular já estiver com a gente não precisa receber esse aviso da Alexa, a gente atende antes dela avisar a gente. Isso aí, pessoal. Obrigado. Power on TV. Hey Google. Power off TV. Got it. Turning the TV off. Hey Google. Pay Patrol, Netflix. Ligar iluminação LED. Desligar iluminação LED. Hey Google, ligar iluminação externa, frente. Olá pessoal, meu nome é Marcelo Alves, eu vou demonstrar a minha automação. Eu utilizo uma Amazon Alexa Echo Dot, um Sonoff TH10 para controlar o ventilador, um Sonoff Basic para energizar o som, um ProDilink R3 Mini. Alexa, ligar ventilador. Tudo bem. Alexa, Prime. Tudo bem. Já liga a televisão e no Prime Vídeo. Alexa, ligar ar-condicionado. Tudo bem. Eu já desligo o ventilador e ligo o ar-condicionado. Como esse som é antigo, eu utilizo aqueles módulos Bluetooth IP2 para conectar com a Alexa. Eu vou dar um exemplo agora. Alexa, ligar som. O Sonoff energizou o som. O ProDilink vai mandar o comando infravermelho. E ele já vai executar a última música que eu estava tocando no meu Spotify. Valeu, galera! Ok, Google. Acender luz corredor. Claro, ligando a luz corredor. Alexa, desligar a luz corredor. Ok, Google. Ligar TV sala. Sem problemas, ligando a TV sala. Alexa, TV sala, canal 5. Tudo bem. Alexa, desligar a TV sala. Oi, Alexa. Ok, Google. E aí, Patrick? Voltei aqui para mostrar mais um pouquinho. Chegou a fechadura da Yali. Eu substituí aqui ela numa chave tetra que tinha. Dois interruptores da Sonoff. Inclusive eu fiz a ligação em paralelo, então ele liga o Sonoff Basic e o Sonoff Mini. Alexa, bom dia. Aí ela já liga aqui, já liga a bancada da cozinha, as luzes que eu mais uso, ela já deixa sempre ligado. Já tá ligando a televisão, a net também. Bom, aí aqui eu tenho também algumas configurações novas, né, que eu aprendi aí contigo no canal. Alexa, assistir a Netflix. E eu fiz algumas configurações novas aqui, que é Alexa, assistir a Netflix. Que é dentro do Apple TV. Ele já vai direto pro canal.
entra pelo aplicativo do Netflix e ele muda o HDMI tudo automaticamente. Ó, já foi aqui no Netflix e também já faz uma luz diferente. Alexa, voltar para a net. Alexa. Já vai, ela já volta para o HDMI certo e ela volta para a luz diária que eu programei aqui. E aí depois aqui no quarto e no escritório eu coloquei outro infravermelho. Então eu tenho, já chegou aqui minha outra Alexa, agora assim, tenho três. Alexa. Alexa. Ligar ar-condicionado do quarto. Tudo bem. Alexa. Mude o ar-condicionado do quarto para 16 graus. O ar-condicionado está definido para 16. Alexa, ligue a TV do quarto. Tudo bem. Já vai ligar aqui. Já está ligando ali direto, tudo sozinho. Os controles, inclusive, estão ali embaixo. Mas agora já dá para guardar tudo, né? Alexa, desligue o ar-condicionado do quarto. Alexa, acenda a sala. Tudo bem. Ligou aqui, ligou a sanca também. A cozinha já está ligada. Alexa, desligue a cozinha. Patrick, aqui é o Anderson de Paulínia, São Paulo. O meu quarto está totalmente automatizado. Eu uso uma Alexa, um Broadlink Mini, uso um Sonoff Mini e a cortina motorizada. Alexa, subir cortina. Alexa, parar cortina. Alexa, ligar ventilador casal. Alexa, ligar ar-condicionado. Alexa, ligar quarto. Aí quando vai ligar quarto, ele liga a TV, liga as luzes, o ar. Quando eu falo, Alexa, desligar quarto. Ele desliga todas as luzes, o ventilador e a TV. Ok? Agora vamos para a sala. A sala é a Google Home Mini. Alexa, ligar TV. Alexa, parar vídeo. Alexa, aumentar volume da TV. Alexa, desligar TV. Alexa, desligar a de luz. Tudo bem. Alexa, ligar a de TV. Tudo bem. Alexa, desligar a de TV. Tudo bem. Alexa, imite o Silvio Santos. Vem pra cá, vem pra cá. Quem quer dinheiro?